Agora, os errados acontecimentos. Eles são as feiras. Não, não sei. Não, não, foi-te assim, então não tem, nem lá, pichita. Ele está a dizer, vou ou não vou? Eu meto o pé para a frente e vou bem com a polícia por baixo. Não? Sim. Tell me my dream.